Tem 13 processos, 48.555, 2015-07. Resultado da audiência pública número 81 de 2015, instituída com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para o aperfeiçoamento do sistema de bandeiras tarifárias e definição das faixas de acionamento e dos adicionais para 2016. Diretor relator, Dr. André Peptoni. Na 47ª reunião pública ordinária deste colegiado, que foi realizada em 15 de dezembro de 2015, a diretoria da ANEEL instaurou a audiência pública número 81/2015, que ela transcorreu por intercâmbio documental entre 17 de dezembro de 2015 e 15 de janeiro de 2016, a fim de colher subsídios e informações adicionais para aperfeiçoar o sistema de bandeiras tarifárias para o ano de 2016. Determinou ainda que a Superintendência de Gestão Tarifária disponibilizasse na audiência pública cópia da nota técnica, que quando da realização da sessão ainda não estava conclusa, pois ainda se encontrava em fase de cálculos, estabelecendo proposta dos valores da faixa de acionamento e dos adicionais de bandeira tarifária, em conformidade com os aprimoramentos metodológicos apresentados na nota técnica 328 de 2015. E também naquela decisão, alterou-se o submódulo 6.8 do procedimento de regulação tarifária e a resolução normativa 547/2013 para incluir a previsão de que nas bandeiras tarifárias homologadas pela ANEEL incidirão os descontos especiais aplicáveis às atividades de irrigação e aquicultura. Os principais aspectos da proposta submetida à audiência pública serão expostos a seguir. Então, o primeiro diz respeito ao acionamento do sistema de bandeira tarifária. A proposta submetida à audiência pública 81 estabeleceu que a faixa vermelha passasse a ter dois patamares. Então, essa é a grande novidade para o mecanismo em 2016. A faixa vermelha terá dois patamares tarifários, em vez de apenas um, como é o vigente, que é os R$ 4,50 para cada 100 kWh consumido. E o que vai definir qual é o patamar, isso depende do valor do custo da última térmica despachada. Recomendando, então, que fossem estabelecidas as seguintes faixas de acionamento. Então, nós temos a bandeira verde, que seria acionada nos meses em que o custo da última térmica despachada fosse inferior a um limite pré-estabelecido. A amarela, que seria acionada nos meses em que a CVU da última térmica despachada fosse igual ou superior da bandeira verde e inferior a um valor teto, ao valor teto do PLD. E, por fim, a bandeira vermelha, que seria acionada nos meses em que o valor do CVU da última usina despachada fosse igual ou superior ao valor teto do PLD. O valor teto do PLD hoje é R$ 422,56 por megawatt-hora. E inferior a um limite pré-estabelecido. E o patamar 2 seria acionado todas as vezes que o CVU da última térmica despachada fosse igual ou superior a esse limite pré-estabelecido do patamar 1. E para definir os limites e as faixas de acionamento das bandeiras, foi proposto na audiência pública que a bandeira amarela fosse acionada toda vez que o CVU da última térmica despachada fosse igual ou superior a R$ 200 por megawatt-hora. E como não havia regra para atualizar esse valor, então a SGT recomendou que passasse a ser definido 50% do valor teto do PLD. Isso significa dizer que é R$ 211,28 por megawatt-hora. E a definição dos limites entre o patamar 1 e 2 da bandeira vermelha consideraria os custos estimados com o despacho de usinas termoelétricas, buscando divisão de custos equânime entre os patamares da bandeira vermelha, podendo também ser observadas as características das usinas pertencentes aos respectivos intervalos de CVU, bem como a política de despacho dessas. Por avaliar que os resultados da repactuação do risco hidrológico de que trata a Lei 13.302 de 2015 seriam conhecidos apenas na primeira quinzena de janeiro, pois o período para que o pleito fosse formulado à ANEEL se encerrava dia 15 de janeiro, decidiu-se que as faixas de acionamento e os adicionais de bandeira vigente fossem alterados apenas a partir da competência de fevereiro de 2016.
sobre os adicionais da bandeira. Então, em relação ao cálculo dos adicionais da bandeira tarifária, foi proposto no submódulo 6.8 do PRORET para incluir os novos comandos da Lei 13.203 de 2015. Então, para definir os valores, deveriam ser utilizadas as estimativas de risco hidrológico associado às usinas hidrelétricas cuja energia foi contratada no ACR e cujo termo de repactuação de risco foi firmado, bem como os valores dos prêmios de risco a serem aportados pelos geradores por conta da repactuação. E para estimar as receitas decorrentes de ressarcimento da conta de energia de reserva, a CONER, utilizada para abater o custo de geração termoelétrica de curto prazo, foi recomendado que fosse utilizada a parcela de risco hidrológico associada à energia não contratada no ACR, como impõe o parágrafo 4º do artigo 1º da Lei 13.302 de 2015. E segundo a recomendação da SGT, os efeitos de liminares judiciais foram desconsiderados na proposta submetida à audiência pública 81/2015, tanto no cálculo do adicional quanto na apuração dos custos a serem cobertos pela conta bandeira, pois os efeitos das liminares eram provisórios. E os efeitos das liminares, contudo, continuariam sendo reconhecidos nos reajustes nas revisões tarifárias, por meio de cálculo da conta de compensação, a CVA. A SGT, atendendo à determinação da diretoria da ANEEL, disponibilizou, então, na audiência pública 81, em 23 de dezembro, a nota técnica 355, que já traz os cálculos dos patamares da bandeira. E, naquela oportunidade, em 23 de dezembro, a melhor informação que se tinha conduziu ao seguinte cenário. Então, a bandeira tarifária verde seria acionada nos meses em que a CVU da última usina despachada foi inferior a 50% do PLD. Naquele momento, o PLD já tinha sido julgado pela diretoria, o PLD máximo foi julgado no dia 15 de dezembro, e o valor é o R$ 422,56. Então, toda vez que a térmica despachada tivesse preço inferior a R$ 211,28, a bandeira seria verde. A bandeira passa a ser amarela toda vez que a CVU da última térmica despachada for igual ou superior a 50% do PLD, ou seja, R$ 228,00, e inferior ao PLD máximo, que é R$ 422,56. E toda vez que tiver térmica acima de 422,56 despachado, nós entramos na zona vermelha. E a zona vermelha, de acordo com aquela decisão de 15 de dezembro, que foi a abertura de audiência pública, tem uma novidade, que são dois patamares. Então, o primeiro patamar é toda vez que a térmica despachada for igual ao PLD máximo ou inferior ao valor de R$ 610 por megawatt-hora, estaríamos no primeiro patamar de vermelho, e toda vez que a última térmica despachada tiver um valor igual ou superior a 610, nós então adentraríamos no segundo patamar da bandeira vermelha. E por que os 610? Isso ocorreu pela seguinte motivação. A faixa verde tem um custo de R$ 900 milhões, ou seja, nós temos 10.308 megawatts de térmica, que custa, quando todas despachadas, R$ 900 milhões. E esse valor já está na tarifa de energia. Isso porque considera térmica até 211,28. Toda vez que tivermos térmicas nesse valor ou maior, nós entramos na faixa amarela. A faixa amarela tem 2.823 megawatts e tem um custo de R$ 315 milhões. E tem como teto térmica despachada com valor inferior a R$ 422,56. E toda vez que nós tivermos térmicas com valor entre o PLD máximo, que é R$ 422,56, e a última térmica, que custa mais de R$ 1.000, R$ 1.170, então nós entramos na bandeira vermelha. Agora observem que o range de custo da bandeira vermelha, de R$ 422,56 até R$ 1.170, representa 840 milhões de reais. Ou seja, é um valor muito grande quando relacionado à faixa amarela, que tem um custo de 315 milhões de reais. Então, para se ter mais precisão nos cálculos, a gente criou o patamar. Então,
Então, nós pegamos os custos de 840 milhões de reais e dividimos em dois. 420 milhões de reais é o primeiro patamar e mais 420 milhões de reais é o segundo patamar. Então, esses 420 milhões de reais são alcançados com térmicas entre R$ 422,56 e R$ 610. Nós temos um universo aí de aproximadamente 3.850 megawatts de térmica. E os segundos 420 milhões de reais são térmicas com os valores entre 610 e a térmica mais cara, que é a térmica Chavante Aruanã, é uma térmica de 53 megawatts, localizado em estado de Goiás, no município de Goiânia, que custa R$ 1.170. Então, esse universo, ele tem o custo de 421 milhões de reais e pouco mais do que 3 mil megawatts de térmica. Então, essa é a lógica para justificar os 610. É quebrar, né, o custo da bandeira vermelha em dois patamares iguais, em torno de 420 milhões de reais, e assim a gente poder aferir melhor, ter mais precisão no valor que precisa ser arrecadado. Então, diante desse cenário, foi naquele momento, em 15 de dezembro, submetido à audiência pública, partindo-se da premissa que haveria um cenário de 100% de adesão à repactuação da Lei 13.203, de 2015, foi proposto o seguinte: bandeira amarela se manteria no valor que já hoje é praticado, ou seja, R$ 25,00 a cada megawatt-hora consumido, e a bandeira vermelha teríamos dois patamares. O primeiro patamar de R$ 40,00 o megawatt-hora, que seria até térmica 610, e se tivesse térmica no sistema acima de 610, iríamos para um segundo patamar que seria arrecadado R$ 55,00 por megawatt-hora. De acordo com o despacho promovido pelo Operador Nacional do Sistema hoje, nós estamos com térmicas a R$ 600,00 despachadas. Então, se fosse aplicado esses valores, hoje a bandeira estaria no primeiro patamar da vermelha ao custo de R$ 40,00 por megawatt-hora para a sociedade, isso com os dados da abertura da audiência pública. Sobre a conta bandeira, nós temos que, relativamente à conta bandeira, foram propostos aprimoramentos no PRORET para corrigir problemas relacionados a erro nos valores de receita com bandeiras informadas por distribuidoras e também cobertura dos custos administrativos e financeiros da CCE e atrasos no repasse de custo à conta bandeira pelas distribuidoras. Foi proposto também na audiência pública, ainda que nos processos tarifários, a valoração da parcela variável do CCAR por disponibilidade fosse realizada considerando o valor fixo no limite inferior da faixa amarela vigente, que na época era o R$ 200,00, agora é 50% do PLD, vai ser R$ 211,00. E pela nota técnica número 17, que foi juntada nos autos hoje, 26 de janeiro de 2016, a SGT analisou as contribuições encaminhadas durante a audiência pública 81, que foi realizada até 15 de janeiro desse ano, e submeteu as conclusões à apreciação da diretoria colegiada da ANEEL. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria entende que a minuta de resolução homologatória está juridicamente adequada, em condições de ser deliberada pela diretoria. Bem, a audiência pública 81 recebeu 54 contribuições, encaminhadas por 15 interessados. Participou da audiência pública a Federação da Agricultura e Pecuária do Estado de Minas Gerais, a Federação da Agricultura e Agropecuária do Estado de Sergipe, o Conselho de Consumidores do Estado do Mato Grosso, Conselho de Consumidores da CEMIG, Conselho de Consumidores da Enersul, Conselho de Consumidores, por sinal, muito atuante nessa audiência pública, Federação das Indústrias do Estado do Pará, o Instituto de Engenharia do Paraná, a AES Brasil, a Celesc, a EDP, o grupo CPFL, Light Abrad, a Enel e a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE. Os detalhes e o exame de cada uma consta na nota técnica número 17 de 2016, cujas conclusões devem ser acolhidas por esse colegiado. E a tabela 1 apresenta o resumo do resultado da análise das 54 contribuições recebidas na audiência pública. Nós tivemos um universo de praticamente 25% aceita, 22% parcialmente aceita, 33% não aceita, praticamente 10% não considerada e 11% das contribuições já previam o que dizia a própria norma.
As principais contribuições encaminhadas nas audiências públicas serão, então, a seguir pontuadas. Sobre o acionamento do sistema de bandeira tarifária. Então, em relação ao acionamento das bandeiras tarifárias, não foram recebidas contribuições contrárias à inclusão de patamar adicional da bandeira vermelha. Então, a gente pode constatar que a sociedade, os agentes do setor, aceitaram subdividir a bandeira vermelha, até pelo universo de preço muito distinto, entre 422 e 1.170, acharam adequado a gente criar um segundo patamar. A Abrad, a Light e o grupo CPFL, entretanto, solicitaram criar novo patamar também na bandeira amarela, atrelando ao GSF de forma a obter recursos para cobertura de custos associados ao risco hidrológico e ao encargo civil sistema. E nesse sentido, o grupo CPFL sugeriu então os seguintes patamares para a bandeira amarela. Ele também deixou claro que seriam dois patamares e apresentou as condições. E de acordo com as contribuições da CPFL, essa proposta baseia-se na possibilidade de ocorrência do despacho de usinas térmicas até um limite superior da bandeira verde em cenário de GSF esperado inferior a 97%, o que representaria custo de risco hidrológico e de encargo de serviço de sistema por segurança energética sem cobertura tarifária. A contribuição analisada pela SGT, que simulou os adicionais de bandeira tarifária por nível de PLD, considerando o despacho térmico das usinas com CVU até 210 megawatts-hora e projeção de GSF de 92,7 para 2016. E os valores obtidos estão na tabela 2 a seguir. Então, qual que seria o adicional estimado? E foi calculado também o adicional estimado de R$ 3,76 por megawatt-hora, considerando a média de cenários de PLD possíveis. E a SDGT concluiu, então, pela não criação, no presente momento, de patamar adicional para a bandeira amarela. Observou, contudo, que a proposta pode ser analisada futuramente, caso os custos se mostrem mais elevados do que as simulações realizadas. Sobre adicionais da bandeira tarifária, então, como estabeleceu os valores, né, em reais por megawatt-hora da bandeira, então, para o cálculo desses adicionais tarifários, foram recebidas contribuições acerca do parâmetro de cálculo considerados, de forma que foram realizadas as seguintes atualizações. Primeiro, o crescimento da carga. Quando abrimos a audiência pública, a projeção de crescimento da carga utilizada nas estimativas dos resultados do mercado de curto prazo e da receita da faturada com a bandeira foi de 2,4. E agora, no fechamento, estamos atualizando a previsão de crescimento da carga para 1%. E esse número é oriundo de previsão do ONS, consoante documento de previsão de carga para o planejamento anual da operação energética no ciclo 2016. Então, esse aqui foi o primeiro ajuste nos componentes que influenciam no cálculo da bandeira. O segundo ajuste foi contratos de compra de energia. Quando a gente abriu a audiência pública, a gente não considerou a compra de energia pelas distribuidoras ocorrida no 15º leilão de energia existentes. Então, as quantidades que foram contratadas agora no 15º leilão passam a fazer parte do cálculo da bandeira. E a superintendência, a SGT, destacou que a consideração dos montantes contratuais no 15º leilão, em conjunto com a atualização da taxa de crescimento da carga, aumentou a sobrecontratação no mercado de curto prazo para o ano de 2016, estimado em 2.067 megawatts-hora médios na abertura da audiência pública, e agora, com o resultado do leilão do 15º leilão, que contratou praticamente 1.900, esse número quase que dobra e alcança o valor de 4.668 megawatts-hora médios. E essa sobrecontratação é remunerada pela bandeira. Então é uma variável, né, que entra negativamente se o PLD estiver baixo. Essa sobrecontratação de energia em cenário de valores baixos de PLD pode gerar custos significativos para as distribuidoras, tendo em vista que os contratos de compra de energia possuem preços médios superiores aos 186,76 megawatts-hora médio e serão liquidados no curto prazo a valores inferiores a seu preço.
e sobre a projeção do PLD. Na proposta submetida à audiência pública, foram atribuídas probabilidades de ocorrência de PLD frente aos cenários de despacho térmico. E sobre esse ponto, o grupo CPFL fez uma contribuição, e no qual acatamos. Então, o grupo CPFL sugere que fosse utilizada a média de cenários possíveis de acionamento de bandeira para a definição dos adicionais, dada a imprevisibilidade da política de despacho fora da ordem de mérito. A distribuidora alegou que se trata de definição empírica e de difícil consenso, haja vista a política de despacho energético não depender do PLD e permitir o acionamento de qualquer bandeira em qualquer nível de PLD, como, por exemplo, a situação apresentada em janeiro de 2016, na qual o PLD do submercado Sul, Sudeste e Centro-Oeste encontra-se em níveis abaixo de R$ 60,00 o megawatt-hora, porém a bandeira vermelha encontra-se acionada. A contribuição do grupo CPFL foi acatada pela área técnica, de forma que os adicionais de bandeira tarifária foram obtidos por meio, então, da média aritmética. E outra variável importante que é alterada entre a abertura de audiência pública e a atual apreciação é o GSF. O GSF, das variáveis que analisamos, é que tem maior sensibilidade no estabelecimento dos patamares da bandeira. A SGT solicitou à Superintendência de Regulação de Geração a projeção de GSF a ser utilizada para cálculo do adicional de bandeira tarifária com vigência a partir de fevereiro de 2016. E o questionamento foi respondido pelo memorando número 9/2016, no qual a SRG posicionou-se da seguinte forma, que em atenção ao ofício 16/2016 da SRG, A CCEE desempenhou sua melhor estimativa relacionada à projeção das variáveis do GSF, montantes de despacho térmico e preço de liquidação de diferenças. Ao todo, produziram-se 4 simulações encadeadas dos modelos matemáticos de formação de preço do setor, cada qual assumindo um cenário decisório do Comitê de Monitoramento do Setor Elétrico, todos vinculados à persistência de despacho fora da ordem de mérito para fins de segurança energética. Considerando que o processo de tomada de decisão do CMSE concorre com diversas variáveis, cuja modelagem seria de precisão complexa, sugeriu então à Superintendência SRG que a SGT adotasse premissa equiprobabilidade de ocorrência desses 4 cenários, o que conduziria a um GSF de 92,67%. Então, aqui é uma informação importante. Quando abrimos a audiência pública, consideramos uma previsão de GSF ao longo do ano de 2016 de 91%, e agora nós subimos essa previsão, mediante a modelagem feita pela CCE, para 92,67%. E a tabela 3 mostra os cenários considerados na avaliação da SRG. Então aqui nós temos 4 cenários. O primeiro com o desligamento das térmicas fora da ordem de mérito a partir de fevereiro, a partir de março, a partir de abril e a partir de maio. Então se desligasse em fevereiro seria 94,4, desligando em maio 90,9, e então se faz a média e alcança-se o valor de 92,7. Em relação à projeção do GSF, o Conselho de Consumidores da CEMIG sugeriu que os adicionais de bandeira tarifária fossem definidos ao final do período chuvoso, quando já se teria melhor previsão do GSF para o ano. A ABRAD solicitou que o PRORET definisse regra de avaliação dos valores dos adicionais e do acionamento da bandeira após o período chuvoso, ou seja, após abril, em razão de possível alteração do cenário de GSF utilizado no cálculo da ANEEL, e diante da grande sensibilidade que esses patamares têm com relação ao valor de GSF. E a esse respeito, a superintendência da ANEEL, a SGT, entendeu que a definição dos adicionais de GSF após o período chuvoso, bem como outros aperfeiçoamentos na regra de acionamento da bandeira, pode representar aperfeiçoamento relevante na metodologia, de forma que recomendou que o assunto fosse objeto de estudo. E a gente entende que é válida a proposta e que merece ser refinado esse estudo. Então, além da atualização das variáveis de cálculo,
Destaca-se que foi mantido o cenário de 100% de adesão na repactuação de que trata a Lei 13.203 de 2015. Essa foi uma premissa na abertura de audiência pública e diante ao resultado dos pleitos aqui na ANEEL, se não alcançarmos 100%, esses pleitos ainda estão em processamento, será alcançado o valor muito próximo a 100%, de tal sorte que vamos considerar a variável em 100%. Adicionalmente, a SGT observou a possibilidade de ocorrência de despacho por ordem de mérito de usinas termoelétricas cujo o CVU é superior a 610 na região Nordeste, frente à condição hidrológica adversa em que vivencia a região hoje, sem que o mesmo não ocorresse nas demais regiões. E nesse cenário, ocorreria então o acionamento patamar 2 da bandeira vermelha, que resultaria em excedente de receita caso o seu respectivo adicional fosse obtido, considerando o despacho térmico das usinas localizadas em todas as regiões do Brasil. Dessa forma, a SGT propôs, e o que se concorda, excepcionalmente para o ano de 2016, que o adicional do patamar 2 da bandeira vermelha considerasse apenas o despacho de usinas termoelétricas com CVU acima de 610 localizados na região Nordeste. Assim, com tais premissas, a SGT calculou os custos de geração por fonte termoelétrica e as exposições aos preços de liquidação no mercado de curto prazo a serem cobertos pelos adicionais das bandeiras tarifárias, conforme a tabela 4. E foi considerada também a cobertura concedida nos processos tarifários para o encargo de energia de reserva. Sobre essa consideração que a SGT fez, em outras palavras, é o seguinte: quando se tiver térmica acima de 610, diante até do cenário hidrológico presente, ao invés de eu considerar o custo das térmicas que custam mais de 610 no Brasil inteiro, porque essas estarão desligadas, só funcionando a dos Nordeste, eu levo em consideração no cálculo apenas as térmicas que custam mais de 610 que estão na região Nordeste, que aí a gente tem um valor de custo, né, aferido com a realidade e não sendo onerado em função de uma realidade diferente das demais regiões do Brasil. Essa que é a excepcionalidade feita pela área. Então, para o cálculo dos adicionais de bandeira, o mercado faturado para 2016 foi calculado observando a previsão de crescimento da carga, que foi de 1%, e os descontos tarifários, ou seja, após uma grande discussão, quando foi lançado o regime de bandeira, chegou-se à conclusão que a subclasse baixa renda e rural irrigante, o valor da bandeira também deve ser praticado o desconto, o benefício que as classes têm. Então, o mercado cativo total para cálculo custo da bandeira é R$ 340.164.450 megawatts-hora. Mas esse é o mercado. Mas como temos os descontos desse universo de beneficiados, então faz-se as devidas reduções, que é o desconto do irrigante e aquicultor, de tal sorte que o universo calculado, então, para se arrecadar o montante preciso em reais para o pagamento do excedente da energia, considera-se um mercado de 335 milhões de megawatts-hora. Essa redução se diz em relação, então, ao benefício do aquicultor e do irrigante. Assim, com base nos custos e na projeção de mercado, a SGT calculou os adicionais de bandeira tarifário com vigência a partir de 2016, e é o que consta na tabela 6. Dessa forma, a área técnica propõe à diretoria da ANEEL que os adicionais de bandeira tarifária com vigência a partir de 1º de fevereiro de 2016 seja o seguinte: a bandeira amarela, que hoje tem vigência de R$ 25,00 para cada megawatt-hora consumido, será reduzida para R$ 15,00 para cada megawatt-hora consumido. E a bandeira vermelha, vamos praticar duas faixas. O primeiro patamar, com térmica até 610 despachado, passa a custar R$ 30,00 por megawatt-hora. E o segundo patamar, com térmicas acima de 610, passa a custar R$ 45,00 por megawatt-hora. O cenário hoje é de com térmicas até R$ 600,00, então nós estamos no primeiro patamar, e então o consumidor deixa de pagar os 45 e passa a pagar R$ 30,00 por megawatt-hora. Então está sendo abatido R$ 15,00 por megawatt-hora. Em outras palavras, passa-se a cobrar R$ 3,00
para cada 100 kWh consumido. Sobre a conta bandeira, em relação à conta bandeira, foram recebidas contribuições acerca da proposta de excluir os efeitos das liminares e de seus repasses. A ABRAD solicitou a sua manutenção, especialmente as mencionadas com previsibilidade como liminares contra a resolução do CNPE 3. Alternativamente, a associação propôs que o pagamento pela exposição no mercado de curto prazo, decorrente de liminares não cobertas pela CCRBT, fosse efetuado até o limite do saldo mensal dos recursos. O Grupo CPFL e a Celesc também solicitam a manutenção da cobertura de efeitos das liminares pelas bandeiras tarifárias, alegando que, ao socializar tais efeitos onerosos dessas liminares, as distribuidoras que eventualmente possuam maior impacto de liminares devido à composição de contrapartes em seu portfólio contratual estariam protegidas. A S Brasil afirmou não haver problema em não considerar os ajustes de liminares que são calculados via MAC, pois expôs que deve ter ciência que as liminares que envolvem os custos de encargo de serviço e sistema são de extrema relevância para as distribuidoras, como é o caso da liminar da contra-resolução número 3 do CNPE, que representa cerca de 50% do custo total do encargo de serviço e sistema nas últimas apurações. E sobre as questões liminares, a questão liminar, a SGT entendeu que, em razão da significância da liminar contra a resolução CNPE 3, em torno de 20% do custo apurado na conta bandeira, e da permanência prolongada de sua vigência, seus efeitos podem ser considerados na apuração do repasse da conta bandeira. Outras liminares que não possuam as mesmas características de vigência e de significância, contudo, não devem ser consideradas. Então, estamos considerando só as liminares da CNPE 03. Assim, senhores diretores, fundado nesse exame e nas considerações efetuadas no processo 48.500.005575/2015-07, submeto a apreciação desse colegiado e os valores que serão praticados a partir de 1º de fevereiro de 2016 na fatura de energia elétrica de todos os consumidores do Brasil, o seguinte: primeiro, homologar a versão 1.3 do submódulo 6.8 do PRORET, contendo inclusão de patamar adicional de bandeira vermelha, bem como aperfeiçoamento para a projeção de GSF. Segundo, publicar resolução homologatória estabelecendo os patamares adicionais de bandeiras tarifárias com vigência a partir de 1º de fevereiro de 2016 da seguinte forma: a bandeira verde será acionada nos meses em que o valor da CVU da última usina a ser despachada foi inferior a R$ 211,28 por megawatt-hora. A bandeira amarela será acionada nos meses em que o valor da CVU da última usina a ser despachada foi igual ou superior a R$ 211,28 e inferior a R$ 422,56 por megawatt-hora. E a bandeira vermelha será acionada sempre que o CVU da última térmica despachada foi igual ou superior ao PLD máximo, que é R$ 422,56, conforme dois patamares de aplicação. Primeiro patamar será acionado entre o CVU de R$ 422,56 e R$ 610. E o segundo patamar com CVU acima de R$ 610. Assim, os adicionais de bandeira tarifária com vigência a partir de 1º de fevereiro de 2016 passa a ser o seguinte: bandeira amarela, R$ 15,00 por megawatt-hora, a uma redução que é praticada em janeiro de 2016 a R$ 25,00. A bandeira vermelha, dois patamares: o primeiro patamar de R$ 30,00 por megawatt-hora e o segundo patamar de R$ 45,00 por megawatt-hora. Com as condições presentes hoje, nós estamos no primeiro patamar de bandeira vermelha. Isso significa, a partir de 1º de fevereiro, uma redução da conta bandeira de R$ 45,00 por megawatt-hora para R$ 30,00 por megawatt-hora. E também, senhores diretores, após grande discussão e análises com as áreas envolvidas nesse processo, entendemos conveniente determinar a Superintendência de Gestão Tarifária, a SGT, em conjunto com a Superintendência de Regulação de Serviços de Geração e a Superintendência de Regulação Econômica de Estudos do Mercado, SRM, que estudem possíveis aperfeiçoamentos no sistema de bandeira tarifárias
para serem implementados a partir de 2017. É o voto. Em discussão. Aqui eu queria fazer primeiro elogio à condição do voto, ao estudo da SGT e da SRM. O regulamento de bandeiras tem sido um regulamento bastante efetivo e eficaz. A gente consegue equacionar, de certa maneira, o caixa do setor elétrico e fazer a sinalização adequada para os consumidores. Isso é importante porque a gente mantém o sinal pedagógico das três cores, de verde, amarelo e vermelho. Depois eu vou até falar um pouquinho mais sobre isso. Mas é uma forma simples de indicar à sociedade a necessidade de consumo. Ao longo do ano de 2015, antes da gente perceber uma melhora tão expressiva na hidrologia como a que se verificou agora em dezembro e em janeiro, dado a redução de consumo, já foi possível reduzir o valor da bandeira vermelha, por isso que estava em 45, originalmente ele era maior. Agora, com o novo patamar de bandeira a ser praticado, a partir da publicação dessa resolução, a percepção vai ser uma redução de 33%, 15 sobre 45, então é uma redução bastante expressiva, mas, apesar da melhora da hidrologia, permanece ainda como bandeira vermelha, porque aqui há uma diferença entre fluxo e estoque. Então, há uma chuva muito boa no mês de janeiro, agora no ano de 2016. Tem chovido perto de 130% da média no Sudeste, mas o armazenamento, a energia afluente armazenável, está aí na casa de 95%. No Nordeste e no Norte, embora a chuva recente tenha sido muito bom, ainda está em 30% da média. Então, é por isso que é preciso manter o sinal de bandeira vermelha. Quer dizer, eventualmente, conforme os cenários que estão sendo analisados, vai ser possível no ano de 2016 alcançar a normalidade. O que a gente propõe na manutenção da bandeira vermelha atual, né, até a próxima reunião do CMSE, é um reforço para acelerar esse retorno à normalidade, quer dizer, a contribuição térmica ajudando o armazenamento dos reservatórios ir mais rápido. Mas então é importante que ainda hoje, na situação atual, até a próxima reunião do CMSE, bandeira vermelha significa ainda a necessidade de controle de consumo, de evitar desperdício. Então, a despeito dessa redução, que é importante, porque é uma contrapartida para a sociedade, contra o esforço dela já realizado em redução de consumo, e o reflexo da chuva, ainda hoje, pelo menos até a próxima reunião do CMSE, a gente ainda solicita e informa que há necessidade de manter a redução do consumo e o combate ao desperdício. Agora, de todo modo, aqui, né, conforme a hidrologia se afigura muito mais favorável, uma redução expressiva, né? 33% do patamar da energia vermelha e 40% de redução no patamar da bandeira amarela. Se a gente chegar lá, já vai ser um patamar muito mais baixo. Eu também gostaria de destacar a importância dessa deliberação de hoje. Isso faz parte de um conjunto de ações que estão sendo desenvolvidas na agência com o objetivo de não só avaliar os valores da tarifa de energia, mas também identificar as principais razões que levam a tarifa ao patamar que nós estamos hoje. Se nós verificarmos que, na medida que você tem o crescimento da economia num determinado percentual e, consequentemente, você precisa assegurar uma oferta de energia para atender esse crescimento, e quando a oferta de energia se reduz, e se reduz por vários motivos, atraso de obra, regime hidrológico, consequentemente, essa componente para atender o crescimento da energia, uma vez que houve uma redução da oferta, se dá pela utilização de térmicas. E essa utilização de térmicas, eu vou ao patamar que nós tivemos há 2 anos atrás, eu acho que uma grande decisão que foi tomada pela diretoria foi no sentido de reavaliar o PLD. Você veja que o PLD, aquela decisão foi uma decisão importante, porque ao reduzir o PLD do patamar de 800 e pouco para 400, isso foi com base em estudo mais detalhado, um estudo mais apurado, e, consequentemente, isso, na nossa avaliação, deu um fôlego ao setor, né? Porque toda vez que nós tínhamos problema de atraso de obras, excludente responsabilidade, a grande preocupação era liquidar no PLD daquele valor elevadíssimo. Portanto, acho que aquela decisão foi a primeira decisão estratégica importante que foi adotada no sentido de você assegurar valores menores para a tarifa.
E a outra, segunda grande decisão importante foi a definição das bandeiras, né? A bandeira foi importante porque deu uma sinalização econômica para o consumidor de que a energia que ele estava consumindo hoje era cara, no valor elevado, mas ele só percebia isso no momento do reajuste tarifário da concessionária. Então foi bom do ponto de vista econômico e também do ponto de vista didático e educacional, porque fez com que desse condição do consumidor gerenciar a sua demanda. E agora nós estamos fazendo desse processo de aprimoramento, André, eu acho que é importante aí, as áreas estão de parabéns, a diretoria como um todo, porque nós estamos atentos às variações e o modelo utilizado hoje permitiu, com segurança, né, do ponto de vista do espaço térmico, dar um patamar mais baixo. Quer dizer, eu acho que foi importante essa análise, Davi, mais refinada que vocês fizeram junto com a SRM e com a SGT, porque dá segurança, gente, que nós vamos continuar atendendo, nós vamos assegurar economicamente uma saúde financeira da distribuidora, mas, ao mesmo tempo, nós estamos reduzindo. Eu acho que esse caminho deve perseguir. É preciso identificar quais são os principais fatores que estão levando a tarifa a esse patamar e que medidas deverão ser utilizadas para mitigar esses valores. Eu acho que essa é uma delas que nós estamos já adotando. Eu também gostaria de fazer um pequeno comentário, especialmente parabenizar aí o diretor-relator e toda a equipe envolvida, né? A SGT, a SRG, a SRM, também a CCE, que deu o subsídio por meio de estudos a respeito do GSF. E foi com esses estudos, juntamente com os outros desenvolvidos nessas áreas, que se chegou à definição desses dois patamares. Essa questão dos patamares, nós já havíamos sentido ano passado da necessidade de que se houvesse mais do que um, haja visto que ao longo do ano passado nós diminuímos, dentro da própria bandeira vermelha, diminuímos o valor a ser arrecadado. Então, esse foi um sinal bastante importante, embora a gente não mude a coloração da bandeira vermelha, mas ela tem dois estágios aí, e o importante é que nós estamos no primeiro, né? E com tendência que a gente chegue ao patamar amarelo, talvez aí, se continuar essa hidrologia ao longo desse período úmido, nós com certeza iremos alcançar. Então, era bastante importante essa determinação também que se faz no momento, para que a gente, a partir de 2017, a gente talvez faça uma outra forma de definir as bandeiras, talvez até pelo custo mesmo, que eu acho que seria o mais correto que a gente conseguiria alcançar isso. Bem, eu também só resgatando aqui na linha que já foi comentado, que a bandeira é uma inovação que nós introduzimos o ano passado, que não é um custo novo, é uma forma talvez mais apropriada de cobrar o custo da geração, né? Então, na medida em que em regime, nas tarifas, está o valor da bandeira verde, e sempre que o custo das térmicas justifica, tem que acionar a bandeira amarela ou vermelha e se cobra esse adicional. É uma forma diferente de cobrar o mesmo custo que já era cobrado de numa outra sistemática. E, de fato, eu acho que três fatores contribuíram para que permitisse esse avanço que está sendo proposto aqui. Quer dizer, um comportamento da carga, naturalmente, uma retração que houve no consumo de maneira importante, contribui, demanda menos energia, portanto, possibilita um menor adicional de geração térmica. Novas usinas que entraram em operação, então agregamos capacidade instalada, importante também, no custo de 2015 e 2016 tem alguma previsão, então melhoramos o volume de geração na nossa capacidade instalada, especialmente geração hidráulica. E também essa questão da melhoria do regime hidrológico, como foi comentado. Certamente, o mês de janeiro está sendo bastante positivo, sinaliza realmente uma recuperação importante do nível de armazenamento. Então, esses três fatores que, de alguma maneira, sustenta isso que está sendo proposto. É claro que, anualmente, nós temos que definir essa questão do valor da bandeira, porque, como explicou o relator, isso é uma previsão de um gasto com esse adicional de geração de energia elétrica,
que tem algumas variáveis, difícil, complexa para apurar esse valor, portanto, aqui é a nossa melhor estimativa, com base em estudos que sustenta de maneira importante essa estimativa, mas essas sugestões que foram feitas até, talvez, do momento mais apropriado, no momento em que terminar o chamado período úmido, né, que tem ali uma definição mais clara do nível de armazenamento, isso é um aperfeiçoamento que propõe o relator que seja feito para o próximo ano. Aí eu queria só rapidamente resumir aqui o que já foi relatado, talvez até para quem nos acompanha compreender isso de maneira resumida. Quer dizer, então, qual é a decisão que estamos encaminhando hoje? A bandeira verde é acionada quando térmica, a térmica mais cara, for até menor do que R$ 211,28 por megawatt-hora. Portanto, se tivéssemos despachando térmica só até esse valor, não teria adicional nenhum, porque a bandeira verde não tem adicional, ela já está na tarifa em regime. A bandeira amarela será acionada quando tivermos despachando a térmica mais cara, tiver com CVU no intervalo entre R$ 211,28 e R$ 422,56. Então, se a térmica mais cara do conjunto que estão despachada estiver nesse intervalo, seria acionada a bandeira amarela. E aí, como explicou o relator, nós também estamos modificando o valor do adicional da bandeira amarela, ainda que ela não tenha sido ainda acionada, de R$ 25,00 por megawatt, ou R$ 2,50 a cada 100 kWh, para 15, ou seja, uma redução de 40% no valor do adicional da bandeira amarela. E na bandeira vermelha, nós estamos inovando aqui, no que já foi explicado, desdobrando a bandeira vermelha em dois patamares. Quer dizer, na verdade, de uma maneira indireta, no ano de 2015, nós acabamos fazendo isso quando nós revisitamos lá o valor do adicional da bandeira, na medida que o CMSE decidiu por não despachar térmico com CVU acima de 600. Então, nós revimos o valor de R$ 55,00 por megawatt-hora para R$ 45,00. Foi, de alguma maneira, o reflexo desse desdobramento da vermelha. Mas, agora, nós estamos em regime já pré-definindo o adicional para o patamar 1 e patamar 2, para, na medida que o CMSE decidiu o despacho das térmicas, automaticamente ele já está acionado nesse patamar. Então, como explicou o relator, para a bandeira vermelha, que é a que estamos vivendo desde o início da instituição da bandeira, para o patamar 1, que está no intervalo entre R$ 422,56 e R$ 610 por megawatt-hora, o CVU, esse é o patamar 1, que é o que nós estamos vivendo. Se estivesse já valendo esses patamares no final do ano passado, em janeiro, nós estaríamos nesse nível, no patamar 1. Aí, esse adicional, que até então era um patamar único para a bandeira vermelha de 45, baixa para R$ 30,00 megawatt-hora, ou seja, os 33% que o diretor Thiago mencionou. Portanto, de ordem prática, a partir de 1º de fevereiro, em sendo confirmada a continuidade, pelo menos em fevereiro, da bandeira vermelha, haverá uma redução desses R$ 4,50 para cada 100 kWh para R$ 3,00 para cada 100 kWh. E caso seja religado às térmicas acima de 610, aí aciona o patamar 2 da bandeira, aí o adicional é de 45, ou seja, é o adicional que até então estava valendo para a bandeira vermelha como um todo. Então, nesse caso, não haveria incremento de custo, mas não é a realidade. Certamente, para fevereiro, continua até a próxima reunião do CMSE, que normalmente ocorre logo no começo de cada mês, portanto, no começo de fevereiro, certamente o CMSE vai revisitar o tema, se desligamos mais algumas térmicas ou não. E aí é a partir daí que a decorrência é o acionamento, eventualmente, da bandeira amarela e não vermelha. Portanto, acionar a bandeira amarela-vermelha é uma decorrência de uma decisão do CMSE para definir quais as térmicas que são despachadas. Então, eu acho que esse é o resumo. Essa proposta que o diretor André faz, né, para que as áreas analisem essas contribuições no sentido de mexer na,
na estrutura, na forma de aperfeiçoamento do mecanismo de bandeira, eu acho que é pertinente. Não é oportuno fazer agora, eu acho que nem é urgente que seja feito. É conveniente que seja feito um estudo com mais cuidado, com mais profundidade, para que ela, caso seja implementado, valha a partir de 2017. Então, acho que era isso. Eu submeto, então, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. E proclamo, então, que a diretoria decidiu por homologar a versão 1.3 do submódulo 6.8 do PRORET, contendo inclusão de patamar adicional para a bandeira vermelha, bem como aperfeiçoamento para projeção de GSF. Publicar a resolução homologatória estabelecendo os patamares de acionamento das bandeiras tarifárias com vigência a partir de 1º de fevereiro de 2016, sendo a bandeira tarifária verde será acionada nos meses em que o valor do CVU da térmica mais cara, da última usina, no caso, então a mais cara a ser despachada, for inferior a R$ 200,28 por megawatt-hora. No caso, a bandeira tarifária amarela será acionada nos meses em que o valor do CVU da última usina, da usina mais cara a ser despachada, for igual ou superior a R$ 200,28 e inferior a R$ 422,56 por megawatt-hora, o CVU da térmica. E a bandeira tarifária vermelha, que será acionada nos meses em que o valor do CVU na última usina a ser despachada for igual ou superior a R$ 422,56 por megawatt-hora, conforme os seguintes patamares de bandeira. Patamar 1 será acionado nos meses em que o valor do custo variável unitário CVU da térmica mais cara a ser despachada for igual ou superior a R$ 422,56 por megawatt-hora e inferior a R$ 610. E o patamar 2 será acionado nos meses em que o valor do CVU da última usina a ser despachada mais cara for igual ou superior ao limite de R$ 610 por megawatt-hora. Os adicionais de bandeira tarifária com vigência estão a partir de 1º de fevereiro de 2016, passam a ser bandeira amarela R$ 15 por megawatt-hora, ou R$ 1,50 para cada 100 kWh, como a mídia tem mais divulgado. A bandeira vermelha, patamar 1, R$ 30 por megawatt-hora, ou R$ 3 para cada 100 kWh. E patamar 2, R$ 45 por megawatt-hora ou R$ 4,50 a cada 100 kWh. Também determinar que o Superintendente de Gestão Tarifária, SGT, em conjunto com a Superintendente de Regulação de Serviços de Geração e Regulação Econômica e Estudo de Mercado, estudem possíveis aperfeiçoamentos no sistema de bandeira tarifária a serem implementados a partir do ano 2017. Próximo item.